A intenção do Estado é controlar com maior eficiência e rigidez a frequência dos servidores em todos os setores da administração pública. Até então, em muitos locais, não há controle ou ele ainda é feito de forma manual. A diferença é que ao final do mês, o sistema vai emitir um relatório apontando todas as ocorrências, onde houve o registro da frequência diferente do horário de entrada, por exemplo, onde não houve o registro, e o chefe imediato vai analisar junto com o servidor. Em casos, por exemplo, de doença, o servidor vai trazer o atestado e comprovar que ele estava impedido de vir trabalhar por conta de doença. Em caso de férias, pode ser lançado automaticamente no sistema o período de férias, licença-prêmio, enfim. Então, todas as ocorrências, elas vão ser registradas no sistema, algumas vão justificar as faltas e os atrasos, e quando não houver faltas, justificativa para as faltas e para os atrasos, o chefe imediato vai concordar que aquilo ali se torne um desconto em folha de pagamento. O governo do estado quer obrigar o cumprimento da carga horária por parte não só dos servidores efetivos, mas também de comissionados, empregados temporários, terceirizados, bolsistas e até estagiários. Todos passam a ter obrigação de registrar o ponto na entrada e saída do expediente em máquinas como essa. O setor de recursos humanos de cada órgão deverá acompanhar e supervisionar a implementação e funcionalidade do sistema, e cada servidor deverá conferir a folha individual do ponto, avaliando se os dados estão ou não corretos. Hoje o estado conta com 61.500 servidores ativos, o que representa na folha um gasto de R$ 208 milhões de reais por mês. Para economizar e otimizar a produção de pessoal, o governo tem tomado medidas como essa. A auditoria na folha e o censo previdenciário são outros exemplos. É uma despesa muito alta que certamente, sem gestão e sem controle, está permitindo que isso cada vez fique maior. Então, qual é o objetivo do governo Helps? É fazer gestão sobre esse gasto. A gente sabe que o gasto é grande, que os servidores são muitos, mas a gente também não pode deixar de gastar dinheiro de forma irregular, porque o Estado está com uma dificuldade muito grande em pagar os salários em dia, né?